Bem-vindos ao canal, pessoal. Hoje vamos explorar mais um lugar fascinante no Japão, a cidade de Izumo, na província de Shimane. Um local repleto de história, mitologia e paisagens incríveis. É perfeito para um passeio de drone, é claro. Para quem ama a cultura e tranquilidade do Japão, vamos decolar? Esse aqui é mais um droneiro que está passeando comigo hoje. O Sérgio vai ser o meu guia aqui em Izumo. Ele também é droneiro, um grande droneiro aqui da região. E ele vai me mostrar as belezas próximas aqui. Aí, meu mestre. Esse é o cara, hein? Inscreva no canal dele, hein? Aí, eu gostei dessa parte, cara. Eu gostei dessa parte. Se inscreva no canal, afinal dá um trabalho danado fazer um vídeo. Antes de mais nada, quero deixar vocês por 5 minutinhos apenas vendo essas incríveis imagens e relevos da região costeira de Izumo, que fica ao sudoeste da ilha principal do Japão e que foram capturadas com o drone Air 2S. Em seguida, mostraremos e falaremos sobre o farol de Hinomisaki e sobre um dos mais antigos e importantes templos do Japão. Deixa aí seu comentário. Olha que lindo, veja cada imagem. É deslumbrante. Thank you.
Outro ponto interessante aqui é o farol de Hinomisaki, o mais alto do Japão. De lá de cima, você tem uma visão panorâmica das águas azuis e do litoral que parece infinito. E voando com o drone, dá para você sentir uma verdadeira imensidão e a tranquilidade do lugar. Excelente, lindo lugar. Se você quer conhecer o Japão, vem aqui para Izumo. E a formação rochosa interessante dessas pedras aqui, pode ver que é tudo em formato cúbico, né? Então ela vai subindo tudo desse jeito aqui. Interessante, né? A formação é vulcânica mesmo. No vídeo anterior, eu estava em Miyakojima, a 210 quilômetros de Taiwan. Aqui eu estou na costa oeste do Japão, aqui é o Mar do Japão, e a 500 quilômetros daqui, não muito longe, nós temos a Coreia do Sul. O Izumo Taisha, também conhecido como Grande Santuário de Izumo, é um dos santuários shintoístas mais antigos e importantes do Japão. Sua construção original remonta a um período muito antigo da história japonesa, embora a data exata seja incerta. Há registros históricos que sugerem que ele já existia no século VII. No entanto, a tradição afirma que o santuário é ainda mais antigo, com menções que datam de tempos mitológicos. O edifício atual do santuário principal foi reconstruído em 1744, seguindo o estilo arquitetônico tradicional. Esse santuário é dedicado a Okuninushi no Mikoto, o deus da criação e do casamento. Aliás, dizem que em outubro todos os deuses do Japão se reúnem aqui, e por isso chamam esse mês de Kamiarizuki, ou mês com deuses, enquanto no restante do Japão ele é conhecido como Kannazuki, o mês sem deuses. Incrível, não é mesmo? Aquele é o templo principal, fica ali atrás, o mais alto. Aqui antes tudo era praia, e ele ficava na beirada da praia. Com o tempo, isso aqui foi aterrado e ele ficou aqui mais para dentro. O templo principal, ele é aberto para visita poucas vezes por ano. A Shimenawa é uma corda sagrada usada nos santuários shintoístas para marcar locais sagrados. No caso do santuário Izumo Taisha, ela realmente é uma das mais grossas do Japão e possivelmente do mundo, medindo cerca de 13 metros de comprimento e pesando várias toneladas. Ela é feita tradicionalmente da palha de arroz,
Ela é trançada à mão e o Shimenawa no Izumo Taisha tem grande importância espiritual, pois acredita-se que ele afasta os maus espíritos e purifica o ambiente sagrado. A reverência que é feita no Izumo Taisha é única, diferente no Japão inteiro, tá? Porque aqui, a hora que você faz a reverência, eu vou mostrar aqui, você abaixa a cabeça duas vezes, depois quatro palmas, aí você faz a oração, aí depois no encerramento, abaixa a cabeça novamente. Perfeito. Essa é a diferença das orações quando é feita aqui no Izumo Taisha, tá? Aqui tem os pedidos amarrados, você amarra aqui para poder concretizar os pedidos. E aqui tem umas plaquinhas aqui com mensagens, provavelmente você deve comprar em alguma dessas casinhas e pendura aqui. Com o tempo eles vêm e trocam, né? Os telhados aqui são todos feitos de palha de arroz também. Ao longe você consegue escutar o som de tambores e da flauta. Lembra que eu falei agora há pouco que os deuses vêm todos para cá em Izumo, os deuses da tradição japonesa, no mês de outubro? Aqui é o quarto onde ficam os deuses. Tem dois lados, aqui e do outro lado, para receber os deuses. Aqui no Izumo Taisha, a religião é shintoísta. Não é budismo como algumas pessoas pensam. Essa aqui é a cachoeira da Sataruga. Entrar debaixo da água, tem esse calor todo que tá aqui. Dá vontade de tomar banho com esse calor todo que tá aqui. Um lugar fresco e uma cachoeira que faz um barulho que dá até para meditar aqui. Vou gravar para ficar escutando à noite, a hora que eu for dormir. E aí, gostou desta pequena viagem por Izumo? Além da história, da mitologia e das paisagens deslumbrantes, essa cidade tem uma energia única, uma energia diferente que te convida a desacelerar e apreciar cada detalhe. Se você tiver a chance, não deixe aí de visitar, e claro, você deve trazer o seu drone, né? Se você possui drone, vale a pena. Olha cada imagem sensacional que eu estou trazendo aí para vocês.